E aí, pessoal, tudo bem? Então, hoje quem jogou comigo foi Gladius, Among Us e Not Game. E, pô, fico felizão quando alguém joga comigo. São nossos convidados agora, né? Então, fiquem aí com o vídeo, espero que gostem. E é isso. Outra coisa, eles são amigos do Discord, por isso que eu boto eles como convidado, entendeu? Então é isso, vou parar de enrolação e fiquem aí com o vídeo, espero que gostem. Vocês não viram isso na gravação, mas tipo, nós ficamos uma hora tentando matar o Lorde Saraxa. Muito apelão esse bicho, viu?